Patriota Júnior está num lugar que me disseram que o povo para andar por aí é complicado e até sapo tá usando bota. É isso mesmo, Patriota? É pior do que isso. Mas... veja a situação aí. Você que está na Experiência Rádio Cidade. Eu e Breno viemos aqui até a rua Catarino José Justino. No Boa Vista, tá, gente? É lama com força. Até que deu uma diminuída, porque a chuva deu uma trégua. Aqui desse lado, ó, o esgoto. Isso é água de esgoto correndo, viu, gente? A informação aqui dos moradores, né? Eles têm se queixado dessa bagaceira todinha aqui, porque o esgoto, eles mesmos que providenciaram aqui, aí entope, chamar Compesa, aí entupiu de novo, terminou estourando, é esgoto, mau cheiro terrível aqui, né, nessa rua, né, mato alto, tá precisando de uma capinaçãozinha aqui, e a lama, né, porque dificulta muito aqui a vida dos moradores para sair de casa quando tá chovendo, é uma agonia, porque a rua já não tem calçamento, é um lamaçal danado. Tem outra rua aqui também, a Geraldo de Freitas. Tá a mesma lástima, uma situação que os moradores esperam que tenha uma solução rápida, né? Porque nesse período chuvoso, eles passam por muitos aperreios. Deixa eu conversar aqui com o nosso amigo aqui, o Ciro Costa, morador aqui da rua, ele é autônomo. Ciro, bom dia, bem-vindo à Rádio Cidade. Rapaz, como é conviver com esse desmantelo todo dia? Bom dia. É complicado, porque a gente tem criança aí para levar para a creche, correndo o risco de cair muita lama, e é só promessa. Já tem um requerimento aqui para calçar a Catarino José Justino desde 2020, mas até agora nada, é só promessa que a gente tem. Fizeram aqui o saneamento, só que não ligaram as casas, aí está só de enfeite, como se diz. E na última enchente deu 1,80 m aqui em março. Imagine você, meu tio teve que sair com a geladeira na cabeça aqui, com a água no joelho, com essa lama vendo a hora de cair. Aí o que a gente quer, eu já deixei até de lado a canalização do Riacho do Mocó, porque isso aqui não vai sair. O que a gente queria era pelo menos o calçamento dessa rua aqui, para que quando chovesse, a gente tivesse mais segurança para sair de casa com os móveis e socorrer uma pessoa na precisão. Já ajudaria muito o calçamento. Pois é, a gente tá bem pertinho aqui do Riacho dos Mocóis, essa água do esgoto desce para lá, olha a situação, ó, para você que tá na Experiência Rádio Cidade. O mato tá alto, né, e quando chove, aí junta com o lixo, a água termina subindo, né, e é mosquito, é rato, é tudo que não presta aqui, né, Ciro? Tudo que não presta, o que você pensar de bom não tem não, mas o que não presta é só o que aparece. Aí a capinação, eu falei com os rapazes que fazem a capinação da prefeitura, eles disseram que só pode fazer a capinação em trecho que é calçado. Agora, na hora de receber o IPTU, não há essa distinção. O IPTU todo ano a gente paga. Paga o IPTU para quê? Não tem calçamento, não tem saneamento básico. Paga o IPTU para quê? Essa é a pergunta que eu faço. Vocês já entraram em contato com a Compesa para resolver essa situação do esgoto, a prefeitura para saber do calçamento? A Compesa já veio desobstruir esse esgoto já duas vezes. A gente está esperando que eles venham novamente, porque esse esgoto foram os próprios moradores que providenciaram. A gente está aqui esquecido. Aí, o que a gente sabe é que para o ano tudo vai ser resolvido. Todo mundo acha aqui. Quando precisa não acha não, mas no ano de eleição eles acham facilmente. Para se deslocar aqui pela rua deve ser uma agonia, né? Principalmente você falou aí nas crianças, pessoal também idoso, levar uma queda numa lama dessa aqui, meu amigo, é perigoso. É perigoso, a gente vai pelo canto, escolhendo onde é que pisa, porque é muito arriscado, com criança para levar para a creche, pessoa idosa precisando de um socorro quando dá cheia, é complicado demais. E o calçamento ajudaria muito, porque dá mais segurança, né? Já que o canal não vão fazer mesmo, a gente está nessa expectativa, ver se com a força aí de vocês, se a gente consegue pelo menos o calçamento. Beleza, valeu, Ciro Costa, obrigado, viu, por conversar aqui com a gente. Ele é morador aqui da rua Catarino José Justino, aqui no Boa Vista, que está nessa situação. Deixa eu falar com um amigo aqui, você também mora aqui nessa rua, como é teu nome? Bom dia. Bom dia, meu nome é Adriano, moro nessa mesma rua aqui.
Realmente tá uma vergonha, viu? Porque tempo de inverno aqui, para pessoas se deslocar para algum canto, é difícil. Tem que estar saindo pros cantos das paredes para não pisar os pés na lama, né? E sem contar que junta muito inseto, né? Gabiro, rato, muriçoca, os matos crescem, aí fica aquela agonia, sabe? Para conviver aqui numa situação dessa. Lamentável. Vocês querem pelo menos um calçamento para diminuir esses transtornos, né? Exatamente, pelo menos um calçamento, né? A gente, vocês digam pelo menos um calçamento para poder melhorar a situação da gente, né? Dos moradores aqui próximo da localidade. Perfeito, obrigado, viu, Adriano? Pela participação aqui com a gente. Pois é, os moradores ficam aí na expectativa, né, de que algo seja feito para diminuir esses transtornos, tanto aqui nas ruas Catarino José Justino e também na Geraldo de Freitas, né? Porque realmente é lama, é o mato dando na canela, é esgoto estourado e o povo com dor de cabeça aqui sem ter uma solução, né, Renata? Complicada a situação. Patriota, eu tô passada, viu, com a imagem, tá? Pra quem gosta de assistir a Rádio Cidade, pode conferir aí. Muita lama, não é só a falta de calçamento, né? O tipo de solo da rua causa esse transtorno todo quando chove, porque é lama, muita lama, esgoto, enfim, um desmantelo, né? Para quem mora nessa rua é complicado demais. A gente está aguardando aí uma resposta da Prefeitura de Caruaru sobre esse problema. Assim que a gente tiver, a gente divulga aqui para vocês. 9 horas e 17 minutos aqui na